Você quer tirar foto ali nos balão? Tá dando certo, pega aí, tá? Eu tô com medo. Devagar. Tô com mais medo que tu, já, meu. Muito ruim. Vai. Nos dê vida, parabéns pra você nessa data querida. Muitas felicidades, muitos anos de vida. Muita saúde e paz.
anos, né, Rubinho? Gostou, Rubinho? Tu gostou? Diz aí se tu gostou do piquenique do Johan. Foi legal? Vou finalizar o vlog por aqui. E espero que você tenha gostado de participar com a gente do piquenique do Johan. O Johan é filho da minha amiga Messia. Eles são uma benção na nossa vida. E a gente ficou também muito feliz, a Bel chegou, de participar desse momento tão especial, que é o aniversário de 2 aninhos do Johan. É, foi num parque aqui de Fortaleza, Parque do Cocó, que a gente não conhecia, conhecemos hoje. Iremos voltar, se Deus quiser. Tchau! Tchau! Deixa a pessoa abençoe a tua casa. A paz do Senhor. Até o próximo vídeo. Tchau! Tchau! Tchau!